E aí galera, tudo bem? Bom, a gente vai fazer hoje um vídeo, um pouquinho diferente. A gente vai mostrar um serviço que às vezes tem pessoas que não sabem o que a gente faz. A gente está indo em uma igreja agora onde o pessoal está reclamando que está com problemas no som. E assim, eu fiz questão de estar gravando hoje, até porque não é aqui na cidade. Eu não sei como que é a igreja, nunca fui, né, na igreja, não sei qual que é os problemas que eles estão tendo lá. E enfim, vai ser uma experiência que eu quero estar dividindo com vocês. Então vou fazer uma série aqui, uma série de videozinhos aqui, cortados aqui, para depois a gente juntar, mostrando o que está acontecendo. E geralmente o que eu gosto de fazer quando eu estou indo ver um problema desse? Eu não sei o que eu vou encontrar lá, então sempre assim eu levo alguns cabos, já para eu fazer alguns testes se for preciso. Minha caixa de ferramentas eu sempre levo quando vou, porque às vezes preciso fazer algum reparo, alguma coisa a gente já faz na hora. E principalmente eu sempre gosto de estar levando áudios que eu uso para fazer alguns alinhamentos de som, notebook, enfim, várias coisas assim que a gente pode usar. E até microfone, sempre gosto de levar um microfone bom que eu conheça, que eu sei o som que tem aquele microfone. Porque às vezes você chega no lugar e lá de repente pensa, eu tô com um problema, o microfone tá ruim e tal. E às vezes o problema é o microfone. Então, e às vezes você falar isso para a pessoa, ela não vai entender. Então é sempre legal estar levando o microfone. De repente você chegou lá, tá tudo bonitinho e tal, e é só, de repente, um cabo ruim, ou um microfone ruim, ou alguma coisa mais simples assim, você tem condição de resolver o problema ali e mostrar para a pessoa que, o teu problema tá aqui. Fica tudo mais claro. Beleza? Já a gente volta daí. E aí, galera? Bom, a primeira coisa que eu cheguei lá quando fiz foi verificar que tinha umas caixas de som que não estavam funcionando legal. E aí abri as caixas para ver. Eu podia ter filmado essa parte, mas enfim, tava meio na correria ali e não filmei. E tava com alguns drives com problema e tudo mais. Então, antes de eu dar procedimento aí no som, primeira coisa, tem que fazer o som funcionar de novo. Aí agora eu tô indo comprar alguns drives novos e mais alguma coisinha que tava faltando ali para fazer tudo funcionar de novo e aí sim dar continuidade no vídeo. Beleza? Tô na estrada. E aí vamos agora a chave para cima. Esse aqui é um drive novo. Daqui a pouco eu vou mostrar o drive que tá ali que tá com problema. Aí dá um pause aí. Aí vamos terminar de soltar aqui essa parte aqui para a gente poder acessar o drive. Esse aqui é um drive novo, essa parte de trás aqui. E o drive que tinha aqui a gente não achou reparo para ele. Aí acabou que teve que comprar outro drive, porque a gente não achou um reparo para mesmo. Muito bem, eu mostro aqui, só pra gente ir. Uma forma da gente testar, até para testar com uma pilha aí, mas o jeito mais correto de você testar se o drive está funcionando é aqui, A gente coloca um multímetro aí em continuidade. A gente colocou aqui, Se ele estiver funcionando, ele tem que apitar. Aqui, nenhum sinalzinho. Significa que esse drive, o reparo dele está com problema. Foi queimado, né? Vamos pegar aqui a peça que a gente vai colocar aqui. Testando aqui, Ele deu continuidade, ou seja, está passando corrente. Esse está legal. Mais um pause aí. Pronto. Sempre é bom passar um pouquinho de veda rosca aqui.
Para que o metal aqui, o plástico não fique em atrito direto. Beleza? Só fechar. Chegamos aqui no nosso, vamos chamar aqui de house mix aqui, né? A gente tem 2 amplificadores e uma mesa. Bem comum achar esse tipo de mesa aqui nas igrejas por aí. E a gente estava usando essa mesa direto nos amplificadores aqui, e a gente trouxe um EQ aqui que a gente vai usar um lado para produção da igreja e um lado para monitor. Vamos abrir aqui e ver o que a gente faz aqui. Claro! Veio por aqui para a saída do equalizador. E vou tirar dessa mesa com os cabos nossos para o equalizador ali. Porque aqui é perigoso mexer aqui, tá? Tá tudo bonitinho funcionando, né? Começa a mexer? Se de repente mexe aqui, cara. Muito bem. Esse cabo aqui tá feio, hein? Então, esse cabo aí é o cabo que tá fazendo todo o som da igreja. Esse cabo aí, ó. O que eles fizeram aqui, cara? Por que não dá pra pegar e soldar, tirar isso aqui? Soldar o cabo direto nele, né? Mas claro, cara. Como é que se for... Olha aqui, ó. Porque não precisa ser comprido. É, ele vai ser menor ainda para ser do equalizador ali. O equalizador fica em cima dela. Então, tu tem como soldar isso aí? Tem. Olha o tipo de coisa que a gente acha aqui quando a gente vai mexer. Lá escondidinho, esse cabo aqui é responsável pelo som da igreja toda. Bem confiável, né? Vamos arrumar isso aqui. Preciso filmar tudo isso aqui, né? Muito bem, aqui está o cabo refeito. O legal que seria um cabo novo, com plugs melhores, mas enfim, a gente tenta aproveitar aí o que tem aí, diminuir o máximo possível do custo. Fazendo funcionar, é claro, né? Beleza, vamos colocar agora e vamos começar a ligar e ver o que dá. Bem, agora tudo funcionando. Só dar uma alinhada no som que vem pra cá, som da igreja, que a gente vai estar usando esse equalizador aqui, e esse lado do equalizador aqui vamos fazer o monitor. Mas já dá pra perceber uma grande diferença, né, com os drives, né? Testando som.
Legal, e aqui a gente está com o pastor Renato, aqui da Igreja Batista Independente, aqui em Santa Rita, e é onde foi feito aqui um trabalho com o som deles, que estava com uns probleminhas, alguns reparos para ser feito, e alguma parte de regulagem. E agora o pastor Renato vai dar uma declaração aí para ver o que ele achou aí do resultado aí. Olha, Fábio, nós só temos para te agradecer mesmo, realmente deu uma grande mudança no nosso som. O grupo de louvor agora está muito feliz com essa mudança de voz, você realmente escuta aquilo que você está escutando. Então, queremos te agradecer todo esse teu empenho e o teu profissionalismo, né? Você vê, pastor, que às vezes não precisa de um grande investimento para você ter um som legal, né? Que esse às vezes é o que muitas igrejas estão fazendo, às vezes coloca muito dinheiro e não consegue o resultado. E você vê que o nosso investimento foi pouco, né? Investimos muito pouco e temos uma qualidade muito boa no som. Muito obrigado, Fábio. Bacana. Então agora aqui, ó, eu só queria mostrar aqui os meus dois companheiros ali, ó. E um já fugiu. Cadê o outro? Bom, esse daqui, ó, agora é o responsável aqui, ó, de manter o som funcionando. Que responsabilidade. Bom, o equipamento aqui, conforme a gente tinha mostrado, é uma mesa aqui, uma mesa ciclotron, aqui bem simples, tem 2 amplificadores, foi colocado somente um equalizador e alinhado o som, essas 2 caixas aqui, ó, da frente, que estavam com um probleminha, aqui já foi resolvido, e eles têm 2 monitores de chão, e só isso. E temos aqui, ó, o nosso colega aqui, ó, esse aqui é o mestre aqui, ó, esse aqui é o mestre, sabe tudo, conhece tudo. Falou de alinhamento de PA, se você está querendo contratar para sua banda aí, ó, chama esse rapaz aqui, que ele é bom. É gremista também ou não? Aí, ó, gremista também, um ponto a mais aí. Temos aqui o Ruth, que é um grande parceiro aqui da igreja. Bom, beleza? Tranquilo. E ali, a moçada toda ali. Valeu?